universo e aproximando o canal para compra. Telegrama, um dos primeiros municípios do interior do estado a lançar o manual do consumidor. Aqui estão disponíveis algumas dicas de como ele deve proceder e se defender no dia a dia. Apenas na grande capital, Porto Alegre, existe o manual do consumidor. Pioneirismo no interior do estado foi realizado junto com diversas empresas do município. Tudo para facilitar a vida do consumidor e estreitar a relação com os fornecedores. Para que o consumidor saiba exatamente o que está contratando, qual é a relação jurídica de consumo que ele está aderindo, tanto nos contratos de adesão, quanto nos contratos de prestação de serviço, como na compra de produtos. Esse manual esclarece, é um manual auto-explicativo que traz um ganho, um avanço à comunidade alegretense, com certeza. O livro está disponível na sede do Procon de Alegrete. E após isso aí também nós estaremos inserindo todo o manual na internet, ele poderá pesquisar no site do Procon. Fim de semana chegando, confira a agenda cultural da região.